Se você já tá tentando emagrecer há algum tempo, você provavelmente já sabe que pra você conseguir emagrecer, você precisa ter um déficit calórico. Se você não sabe, pra você conseguir emagrecer, você precisa ter um déficit calórico. E uma das melhores formas de se alcançar esse déficit calórico de forma saudável é mantendo uma rotina de atividade física. Mas se você não tá nessa jornada acompanhado por um personal, um profissional de educação física, por qualquer que seja o motivo, fica muito complicado de começar e se manter constante nessa rotina de atividade física pra conseguir emagrecer em casa. Bom, pra te ajudar com isso, eu separei hoje aqui um guia completinho sobre esse tema. É sério, são quase 17 páginas de roteiro só pra esse vídeo. A gente vai falar sobre como começar ou voltar às atividades se você tá um tempo parado, sobre como se manter disciplinado sem falhar depois de ter começado, e vamos fechar falando sobre como você mesmo pode montar toda a sua estratégia, dependendo do seu objetivo, pra criar um planejamento de treinos pra você conseguir emagrecer em casa. Então faz assim, ó, toma um banho bem relaxante, prepara o seu café, pega o papel e a caneta e vem comigo que hoje eu vou te ensinar o guia completo sobre como treinar pra conseguir emagrecer em casa. Bom, antes da gente começar de fato com o conteúdo, deixa eu só te explicar como é que vai funcionar o vídeo. Estávamos no projeto Seca 2023, indo pro terceiro vídeo do projeto. Ainda estamos, no caso, né? Porque o projeto ainda não acabou. Enfim, estávamos indo pro terceiro vídeo do projeto, que seria esse guia completo sobre como treinar pra emagrecer em casa. Bom, enquanto eu tava fazendo o roteiro pra esse vídeo, eu percebi que tava ficando um vídeo muito grande. Então eu dividi esse terceiro vídeo em três partes. Agora, as três partes já foram lançadas. E na primeira parte eu tinha prometido que quando eu liberasse todas elas, eu liberaria um vídeo único compilando as três partes. E, bom, aqui estou eu. Eu editei os três outros vídeos e fiz um compilado. Se você sentir alguma mudança na minha voz hoje no decorrer do vídeo, é por causa disso. Então, por causa disso, o vídeo vai ser dividido em três capítulos. Se você quiser pular pra algum momento específico do vídeo, siga pelos capítulos aqui embaixo do vídeo que você vai conseguir achar a parte exata que você quer. Sobre as três partes dos três capítulos do vídeo de hoje. No capítulo 1, a gente vai conversar um pouco sobre como vencer a preguiça e a procrastinação pra sair da inércia e conseguir começar ou voltar à prática de atividades físicas. Aqui são alguns passos que você precisa seguir. É o pontapé inicial pra você começar ou voltar a se exercitar, se você já tá muito tempo parado. No capítulo 2, a gente vai conversar sobre o que fazer para conseguir se manter motivado e disciplinado, sem falhar nos treinos. Aqui são alguns incentivos externos que vão te ajudar a sempre estar imerso na vida saudável em geral. E também mais algumas outras coisas que você precisa trabalhar na sua mente para conseguir se manter disciplinado. Esses dois primeiros capítulos são tanto para você que treina em casa, tanto para você que faz qualquer outro tipo de atividade, mas que seja externa. Musculação, crossfit, enfim. E por último, no capítulo 3, a gente vai conversar sobre a estratégia com foco para você que quer treinar para emagrecer em casa. Aqui é um conteúdo bem mais denso, vou te lembrar sobre o processo de emagrecimento e como ele funciona, os erros que você não pode cometer de jeito nenhum, porque senão vai acabar com sua rotina de treinos e com seus resultados, os melhores dias da semana e quantas vezes por semana treinar, a divisão do seu treino nesses dias da semana, os melhores exercícios e como fazer a execução deles tudo certinho, e como dividir esses melhores exercícios dentro do seu treino, dependendo do seu objetivo. Tudo dividido com opções pra você que é sedentário e tá começando agora, ou pra você que já treina há um tempo e é mais avançado. Dito isso, eu vou te lembrar mais uma vez de que os capítulos estão aqui embaixo do vídeo pra você se guiar. Usa ele se quiser pular ou voltar pra algum momento específico do vídeo. Eu me alonguei demais nessa introdução, né? Desculpa, amiga, que eu me empolgo. Enfim, vamos logo pro conteúdo. Vamos lá. Capítulo 1. Como vencer a preguiça e a procrastinação para sair da inércia e conseguir começar ou voltar à prática de atividades físicas. A primeira coisa que você vai fazer, você vai passar em um médico da sua confiança e vai fazer um check-up para ver se tá tudo bem com você. Eu, inclusive, cortei eu falando isso nas próximas partes, porque eu falei muito. Eu sempre volto nessa tecla, mas para não ficar muito repetitivo, eu acabei cortando e deixando só essa parte com mais ênfase aqui no começo do vídeo. Então, antes de fazer qualquer atividade, dá uma passada no médico e pergunta se você pode se exercitar. Vamos evitar surpresinhas indesejadas. E é claro, se você puder, se você clicou nesse vídeo, você provavelmente não pode, mas eu vou insistir que se você puder, tente fazer tudo acompanhado por um profissional de educação física. Aviso dado, vamos pro que você precisa fazer para conseguir começar ou voltar à prática de atividades físicas. Tá, mas peraí, deixa eu te fazer uma pergunta. Você sabe por que se exercitar regularmente é tão difícil? Porque, pensa só, além de te ajudar a emagrecer, quando você tá praticando atividades físicas frequentemente, você fica mais ativo, mais disposto, com mais concentração para as outras atividades do dia. São só benefícios. Então, por que será que é tão difícil? Bom, por que é tão difícil assim, eu não sei. Mas eu sei como tornar isso menos difícil, como facilitar todo esse processo de começar. E até que bem simples, na verdade. Você só precisa seguir esses passos. O primeiro e o mais básico, você precisa escolher
os dias e o horário que você vai começar a treinar, seja em casa, na rua ou na academia. Começando sobre a quantidade de vezes e os dias que você vai treinar durante a semana. No começo, você vai estar começando as atividades, obviamente, ou você vai estar voltando depois de um tempo inativo. Então, nos primeiros meses, no primeiro mês, faça as atividades 2 ou 3 vezes por semana e vá aumentando os dias aos poucos. É importante sim que você treine todos os dias. O seu objetivo final é treinar de 5 a 6 dias por semana, mas no começo não force o seu corpo mais do que precisa. Você pode acabar se machucando, isso vai ser o maior desincentivo para você continuar ativo nos treinos, e você pode acabar desistindo de tudo. Além de que, se você se machucar muito sério, você pode até não poder mais treinar ou passar um tempo muito longo sem poder treinar. E eu te garanto que se machucar e ficar sem treinar não vai ajudar em nada o seu processo de emagrecimento. Então lembre-se, vai com calma, comece aos poucos. 2 ou 3 vezes por semana já é uma quantidade legal para você que tá começando ou retornando às atividades. Depois você pode ir aumentando os dias progressivamente. Tá, mas qual o melhor horário para você treinar? De manhã, antes de ir pra escola, pro trabalho, pra faculdade? De tarde, você preferia ir à noite? Olha só, na ciência não existe um consenso claro sobre qual o melhor horário para se treinar, mas tem uma dica que eu posso te dar aqui, que é, se você puder, escolha ir pela manhã. Tá, mas por que treinar pela manhã? Imagina que você acorda com 100% da sua energia, e ao decorrer dos dias, enquanto você vai fazendo ali as atividades normal do seu dia a dia, elas vão sugando a sua energia e a sua energia vai abaixando. E quando você deixa para treinar à noite, se você teve um dia de trabalho ou de estudos muito puxado, você pode ter aquela leve autossabotagem e pensar que você já tá muito cansado, já fez demais naquele dia, e isso dia após dia pode fazer você querer abandonar ali a sua rotina de treino. Além de que existem alguns vários estudos que mostram a relação entre treinar pela manhã e do controle maior do apetite e da fome, o que é muito bom para você que quer emagrecer. E esses mesmos estudos também relacionam o treino pela manhã com a melhora da qualidade do sono. Olha só, eu vou dizer para você a minha experiência pessoal. Eu sempre treinei à noite, mas começar a treinar pela manhã me ajudou muito a conseguir manter a frequência nos treinos. Mas é claro que isso varia ali de pessoa para pessoa. Talvez você seja aquele tipo de pessoa que acorda e ainda demora um pouco para despertar completamente. E é até perigoso que você faça o treino sem prestar muita atenção no que você tá fazendo. E também não é para usar o horário como desculpa não, tá? Se você só tem um horário da noite para treinar, por exemplo, vai lá e treina de noite. Vamos lá, horário definido. Próximo passo, escolha qual atividade você vai exercer. Exercer é a palavra mais correta? Não sei. Vamos lá, tem uma crença que é bastante difundida por aí, que treinar só é treino se for na academia. Mas não é bem assim que funciona. Você consegue um treino muito efetivo para conseguir emagrecer, seja em casa, na rua ou com outros esportes, com outras atividades. Para você emagrecer, você precisa gastar calorias. E você consegue isso caminhando, correndo, dançando, jogando futebol, vôlei, na natação. Tudo bem, mas se você já treina em academia ou treina em casa mesmo há algum tempo, e mesmo assim você tá percebendo que não consegue um treino muito efetivo, e com o decorrer dos treinos você percebeu que você não tá curtindo muito essa atividade, você tem outra gama gigantesca de esporte que você pode praticar. Então outra dica que eu te dou aqui é, teste o máximo de atividades que você conseguir até você achar uma que você realmente goste. Ah, mas eu não gosto de treinar. Talvez você só não curta tanto a academia. Você pode ir pra um ginásio de crossfit, pode fazer ali natação, pode tentar correr ao ar livre. Enfim, teste o máximo de atividades até você encontrar uma que você ame. Fazendo uma atividade que você realmente gosta, você vai estar fazendo porque você gosta, e não pela obrigação. Isso vai te ajudar a se manter constante nas atividades. A academia, a musculação, é muito legal? É um dos melhores esportes, uma das melhores formas do progresso pra você conseguir emagrecer? Sim. Mas se não funcionar pra você, se você não gostar, pode ser a melhor coisa do mundo. Se você insistir em uma coisa que você não curte tanto, te deixa infeliz de fazer, você vai acabar fazendo mal feito e vai acabar desistindo eventualmente. Vamos lá, definiu dia e horário pra começar a treinar. Já testou de tudo, já sabe a atividade que você mais gosta de fazer. Não tem muito segredo. Agora, comece. Olha só, uma vez alguém me disse que se você quer muito alguma coisa, não importa o que aconteça, você vai lá e faz de tudo pra isso acontecer. Se você quer, mas arranja uma desculpa ou vai adiando esse objetivo, empurrando mesmo com a barriga, você simplesmente não quer isso tanto assim. Isso abriu muito meus olhos, porque eu não sei você, mas eu sempre quis melhorar o meu corpo e minha saúde, mas eu nunca conseguia me manter nos exercícios e na dieta. Até que eu entendi que aquilo não era realmente uma prioridade pra mim. Eu não colocava energia naquilo, pra aquilo acontecer de verdade. Quando eu coloquei a vida saudável como meu principal objetivo, sem tentar me dividir em outras milhares de coisas, focando nisso como objetivo principal, foi aí que eu consegui sair da inércia e consegui começar a evoluir. Um exemplo básico pra você começar a entender isso com clareza é esse, vê só. Sabe por que a maioria das pessoas nunca conseguem cumprir as metas que elas se propõem a cumprir no começo do ano? Bom, é porque elas tentam mudar tudo o que tem de errado na vida delas de uma hora pra outra. E eu vou te dizer que simplesmente você não consegue mudar os maus hábitos de uma vida toda, todos juntos, de uma vez só, de um dia pro outro, só porque o ano virou. Eu conversei mais sobre isso no vídeo 17 aqui no canal, um vídeo sobre como criar hábitos saudáveis pra você conseguir emagrecer. Se você quiser saber na prática como criar novos hábitos saudáveis, você precisa assistir esse vídeo. Foi o último vídeo do ano passado e eu lancei ele meio que como um esquenta pro projeto. Enfim, o link desse vídeo tá aqui na descrição e no primeiro comentário fixado. Mas enfim, resumindo, geralmente no começo do
quando as pessoas se enchem de metas, elas querem emagrecer e entrar numa vida saudável, conseguir uma promoção no trabalho, ter mais tempo com a família, ler um livro por semana, aprender um novo idioma e diversas outras coisas todas juntas ao mesmo tempo. E com isso elas acabam se sobrecarregando ali e depois de um tempo ali já cansadas, enfadadas, elas não conseguem manter essa rotina e desistem de tudo e deixam tudo pro ano que vem. Então presta bem atenção nisso que eu vou te dizer agora. A melhor forma de você começar na vida saudável, para construir o hábito de treinar com frequência e disciplina e conseguir emagrecer, é definir isso, a vida saudável como um todo, como seu principal objetivo e focar toda a sua energia nisso. E depois que esse hábito, esse estilo de vida estiverem bem incorporados ali na sua rotina, você pode passar ali para conquistar o próximo objetivo. Então foca nisso e tenha a vida saudável como seu principal objetivo no momento. E já como a gente está falando aqui sobre vida saudável como um todo, lembre-se de que é sim importante treinar regularmente, mas atividade física é só um dos três pilares que formam a vida saudável. Sua rotina de alimentação e a sua rotina de sono também são igualmente importantes. Eu vou usar aqui uma metáfora bem estranha, mas eu espero que você consiga entender. Se liga só. Pensa que a vida saudável é um bolo. Sim, um bolo. A sua alimentação são os ingredientes que vão fazer parte desse bolo. Os treinos são tipo um fermento ali. É o que vai fazer crescer todo o bolo, que vai dar liga, vai fazer tudo ficar no seu devido lugar. E o sono, o descanso, é como se fosse o forno. Precisa daquele tempo lá no forno pra dar tudo certo. Não existe bolo sem um desses três passos. Não existe bolo sem ingredientes. Não existe bolo sem fermento. Não existe bolo sem forno. Precisa da união dos três pra dar tudo certo. Mas assim, deixando os bolos de lado e voltando pro tema do vídeo, que é como sair da inércia e começar ou voltar a treinar, é como eu te disse. Se você realmente quer alguma coisa, você vai lá e faz. Então não espera começar segunda-feira, não espera a próxima semana, não espera comprar a roupa do treino, o tênis, a garrafa de água. Simplesmente comece. Não tem momento certo. O momento certo é hoje. Agora, se você vem adiando muito ou colocando muitas condições pra começar as atividades, faça o exercício aí, pense, veja se isso é realmente importante pra você, se é o seu principal objetivo no momento. Vamos lá, recapitulando tudo pra você não esquecer de nada. Primeiramente, você vai escolher os melhores dias da semana e o melhor horário pra você começar a treinar. Depois você vai escolher ali uma atividade que você realmente gosta de fazer. Pode ser em casa, ao ar livre, na academia ou qualquer outro esporte que você curta. O importante é já algo legal que você goste de fazer. E se você não tá curtindo muito a atividade que você tá fazendo no momento, passa pra próxima até achar uma que você realmente se identifica. Você tem todo o tempo do mundo pra achar algo legal pra fazer. E por último, simplesmente comece. Não pense, não arranje desculpas, só comece. Ok, você começou ou voltou com a prática de atividade física regular, mas algo me diz que não é a primeira vez que você tá aqui. Você já tentou isso antes, não tentou? Me diz se eu tô errado aqui nos comentários. Bom, se você não passou por isso, sinta-se sortudo, porque a grande maioria das pessoas começa na prática das atividades físicas, seja em casa, ao ar livre ou na academia, e depois de um tempo conseguindo se manter constante nos treinos, surge algum imprevisto de última hora, você tem que deixar de treinar um dia, aí passam 2 dias, 3 dias, e quando você percebeu, você já tava vários meses sem conseguir tempo ou sem ter coragem mesmo de retomar os treinos. E é sério, não tem nada mais frustrante do que ter sempre no seu radar a meta e o objetivo de começar ou voltar a treinar, mas nunca conseguir se manter constante na atividade para conseguir alcançar os seus objetivos. Então, com esse gancho, vamos pro segundo capítulo, ver o que fazer para conseguir se manter motivado e disciplinado sem falhar com a sua rotina de treinos depois de já ter começado. Então, vamos lá. A primeira coisa que você precisa fazer pra não falhar mais, se você anda falhando, é saber por que você tá falhando. O que é que tá causando isso? Você tá se sentindo frustrado porque não tá conseguindo ver nenhum resultado no seu corpo? Tá se sentindo meio desmotivado, sem vontade mesmo, sem saco pra isso? Você não tem tempo pra treinar, tá com a agenda muito corrida? Mas será que você realmente não tem tempo? Bom, acho que eu nem preciso explicar que esse aqui é um tópico sensível. Depende muito da sua realidade. Eu não posso dizer pra uma pessoa que trabalha, passa 2 horas por dia no transporte público, que estuda, tem que cuidar dos pais, os filhos, enfim. Eu não posso virar pra esse tipo de pessoa e dizer que ela não treina porque ela não quer. Mas provavelmente você que clicou nesse vídeo, dizer que não tem uma horinha, 40 minutos, 20 minutos que sejam pra começar a se exercitar, é criar uma desculpa pra mascarar a sua falta de disciplina. Então faça o exercício e pense nisso. Será que você tá escondendo a sua falta de disciplina na sua falta de tempo? Olha só, no começo vai ser sim bem difícil, como em qualquer outro processo de mudança na sua vida, ou qualquer outro novo hábito que você queira adicionar na sua vida. Mas olha só, eu garanto que se você continuar, vai ficando mais e mais fácil, até que você vai chegar em um ponto que você vai estar fazendo tudo no modo automático, porque o hábito de se exercitar já vai estar integrado na sua vida. Mas esse hábito não vai aparecer lá do nada, né, meu colega? Você tem que dar um pontapé inicial para as coisas começarem a progredir. Mas como você pode fazer isso? Tenha alguns incentivos externos. Primeiro incentivo, organize a sua alimentação.
Se você já tá comendo direitinho, fazendo as suas marmitas pra semana, quando o seu cérebro tentar te auto-sabotar, você com seu lado racional vai lá e vai pensar: caramba, eu tô comendo certinho, não vou jogar esse esforço no lixo. E com isso, você vai ter uma motivação a mais pra treinar naquele dia. Se você já comeu tudo errado, o seu cérebro vai tentar te auto-sabotar, dizendo que você já não comeu direito, então não tem por que treinar, que é melhor você deixar pro próximo dia, pra você conseguir fazer tudo certo desde o começo do dia. Pra contornar isso, tenha sua alimentação regulada. Incentivo externo número 2. Treine pela manhã. Eu não vou me aprofundar muito aqui, a gente acabou de começar sobre treinar pela manhã no capítulo anterior, mas lembrando aqui rapidinho, pra ficar bem fresco na sua memória, é comprovado que treinar pela manhã te ajuda a manter a consistência nos treinos. Treinar pela manhã também te ajuda a regular o apetite, e vai ser ótimo pra você que quer emagrecer. Treinar pela manhã também te ajuda a ter um sono mais regulado, de maior qualidade, dentre vários outros benefícios, como a gente já tinha conversado. Então, se você puder, treine pela manhã. Incentivo externo número 3. Se inscreva em algum esporte externo. Tá, mas como assim externo? Um esporte que você precisa sair de casa pra poder praticar. Aqui pode entrar academia na sua vida. Você pode talvez se inscrever em um ginásio de crossfit, em um clube de natação, entrar pra um time de vôlei, sei lá. Tudo que você precisa fazer é tentar ir pra um esporte que seja fora da sua casa. Se você clicou nesse vídeo com a intenção de conseguir emagrecer treinando em casa, esse incentivo talvez não te ajude muito. Mas se liga só, se você se inscreve em algum esporte externo, só o incentivo de já estar pagando pela academia, por exemplo, ou pelo crossfit, enfim, pagando pela sua atividade, vai fazer você inconscientemente ter um incentivo maior. Porque é muito fácil pra você, na hora de treinar, se você treina em casa, por exemplo, você sentar no sofá 5 minutinhos pra responder alguém no celular e sem nem perceber passar 40 minutos rolando reels do Instagram ou vendo um vídeo aqui no YouTube. Aí já fica tarde, você não tem mais aquele tempo, ou acontece algum imprevisto e você vai deixando pra treinar no próximo e no próximo dia. Enquanto tiver um amanhã, você vai deixar pra treinar amanhã. Além de que quando você treina em casa, você tem muitas distrações que podem ali tirar o seu foco. Então considere a possibilidade de ter uma atividade externa pra você criar o compromisso de exercê-la. Mas, claro que não é pra você usar isso como desculpa. Se você só pode treinar em casa, treine em casa mesmo. Indo para o quarto incentivo, tenha um parceiro de treino. Sim, outro incentivo que você pode ter é ter um parceiro de treino, uma dupla. Porque vai chegar o dia que a preguiça vai tomar conta de você. Não tem jeito, a gente vai conversar também mais um pouco sobre isso já já. Mas quando esse dia chegar, que você não tiver a fim de fazer nada de jeito nenhum, tenha um parceiro pra literalmente te arrastar da academia, ou até o crossfit que seja, vai te ajudar a se manter constante sem falhar. Combine isso com seu amigo. Amigo, se um dia eu disser que não vou, vem na minha casa mesmo assim e me arrasta. Mas não precisa ser só seu amigo, pode ser seu primo, sua prima, irmão, irmã, namorado, enfim. O importante é ter alguém legal que você confia pra vocês manterem a prática juntos, um motivando o outro nos dias que precisar. Continuando, o incentivo número 5. Tem que incluir a rotina de treinos e a vida mais saudável na rotina da sua família. Se você conseguir fazer com que a sua família embarque aí nessa jornada saudável com você, vai ser ótimo pra te ajudar a se manter tanto na rotina de treinos, tanto na dieta. É sério, não tem nada pior do que você estar ali focado na sua dieta e aparecer magicamente um bolo de chocolate te chamando ali na geladeira. Mas é claro que se você mora sozinho, essa regra não se aplica pra você. Mas, se você mora com alguém, tenta fazer com que essa pessoa acompanhe você na sua rotina saudável. Não seja muito chato. Se você não conseguir convencer as outras pessoas, tudo bem. Pessoas diferentes têm objetivos diferentes e é legal que você respeite a decisão dos coleguinhas. Mas lembra que se a outra pessoa ou as outras pessoas que moram com você terem seu exemplo, que você tá 100% focado, justamente seu exemplo pode despertar nelas ali o desejo de mudar de vida também. Incentivo externo número 6. Estude sobre a vida saudável. Não é bem estudar como você tá pensando. Não é pra sentar com papel e caneta na frente do computador uma hora e estudar sobre emagrecimento. É mais sobre pesquisar os assuntos que você acha interessante ou que te ajudem a melhorar o seu desempenho nos treinos. Na academia, por exemplo. Às vezes você tá meio sem jeito, não sabe bem a dinâmica do movimento, não sabe o que tá fazendo direito. Os professores da academia também, às vezes, né, não ajudam muito. Isso pode te frustrar e fazer você dar uma murchada ali na vontade de treinar. Então tenta pesquisar um pouco sobre o que você tá fazendo, a execução correta dos exercícios, formas que você pode intensificar ou aliviar um movimento que você não tá conseguindo fazer direito. E uma forma legal de fazer isso é com o nosso próximo incentivo. Acompanhe pessoas e criadores que você se inspira e admira na vida saudável. Sim, você pode acompanhar criadores sobre vida saudável aqui no YouTube, por exemplo, ou lá no Instagram, no TikTok. Isso além de te ajudar a estudar e aprender mais sobre vida saudável como infotenimento, o conteúdo ali que você aprende alguma coisa, mas ao mesmo tempo te serve como diversão, como passatempo. Isso vai te ajudar a sempre se manter ali imerso na vida dos treinos, na vida saudável em geral. Vai te ajudar a ter ali um senso de comunidade pra você sempre estar motivado. A minha For You do TikTok, por exemplo, só tem vídeo de academia, receitinha saudável e a Taylor Swift. Mas a Taylor Swift não vem o caso no momento. Bora lá pro último incentivo externo que você pode ter, que é: tem um checklist pra você registrar as suas conquistas e o seu progresso. Esse aqui parece um dos mais bobos, mas incrivelmente é um dos que mais funcionam. Eu digo isso por experiência própria. Se você tem um checklist num calendário, por exemplo, e você foi de segunda a quinta no treino, tudo certinho, mas na sexta bateu aquela desanimada, vê ali marcadinho os outros 4 dias da semana, faltando só um pra você dar o check final. Isso pode te ajudar a dar aquela motivada que você precisava pra ir lá treinar. E anotando essas pequenas conquistas realmente vai fazer com que você se sinta mais motivado. Você precisa lembrar que todos os objetivos relacionados à vida saudável
sustentável são a longo prazo. Mas essas conquistas a longo prazo são formadas por conquistas menores. E você registrando tudo vai te ajudar a ter a noção ali que você tá sempre evoluindo. Vou te contar agora como eu faço. Eu tenho uma agendinha normal dessas de papelaria, e eu sempre grampeio a ficha de treino do dia da academia na minha agendinha. Essa aí que eu tô mostrando pra você é do ano passado, não dá nem pra ler o que tá escrito aí na ficha de treino, de tão apagada que tá, acho que é de agosto do ano passado. Eu passei um tempo procurando uma página que não tinha nada de importante anotado pra poder mostrar aqui pra você. Enfim, essa é uma das melhores partes do meu dia, chegar em casa com a perna bamba do treino, tomar meu pós-treino depois e marcar ali na agenda a ficha do dia. É sério, não tem nada mais gratificante. Mas tem aplicativos que você pode usar, enfim, dá seu jeito aí de ir registrando seu progresso. Bom, não é nenhum nem outro desses incentivos externos que eu te dei que vai fazer com que você magicamente nunca mais falte um dia nos treinos. Não é porque você seguiu algum criador que você curte sobre vida saudável, não é porque você se matriculou na academia ou organizou sua alimentação que você vai estar imune e não vai falhar nunca mais. Mas o acumulado vai funcionando tipo enxadinha. Você vai somando um incentivo com o outro e você vai somando e no final do dia você vai ter, entre aspas, uma soma total de fatores que vai te ajudar a manter a disciplina e a constância nos treinos. E como a gente estava falando de disciplina quase agora, tem outras duas coisas que você precisa incluir no seu mindset. Tô usando a palavra mindset, já posso ser até um coach. Enfim, tem outras duas coisas que você precisa ter bem claro aí na sua cabeça para que você tenha uma relação saudável com tudo isso, com a vida saudável em geral. Vamos lá, a primeira coisa que você precisa ter em mente é que é melhor feito do que perfeito. Sim, não deixa de ir porque não tem tempo suficiente ou porque não tá se sentindo muito motivado naquele dia. Vai lá e treina, mesmo que seja 20 minutinhos, 10 minutinhos. Procura uma aula de HIIT aí na internet, tem vários, para você conseguir construir a disciplina de treinar todos os dias. Você não pode simplesmente contar com a sua motivação pra ir treinar. Vai ter dias que você não vai ter um pingo de vontade de ir mesmo e tá tudo bem. O importante é você ir mesmo assim sem vontade. Mesmo que o treino não renda muito, o importante é ir fazer lá o treino. Então lembra, não deixa de ir porque não comeu certinho no dia, porque seu parceiro de treino não foi. Se esforça, coloca energia nisso e não importa o que acontecer, vai lá e faz o treino. Mas aqui entra o segundo ponto, que é que vai ter o dia sim que você vai falhar. Falei tudo isso pra chegar aqui nesse ponto de dizer que sim, você vai falhar. Esse dia vai chegar. Talvez seja na sua primeira semana, talvez seja no seu primeiro mês. Enfim, esse dia vai chegar. E é aqui que você precisa trabalhar o seu psicológico pra entender que tá tudo bem falhar. Faz parte do processo, já que você não é uma máquina. Então, constrói aí o seu psicológico pra ter essa consciência que você vai falhar sim, mas o mais importante é você continuar mesmo tendo falhado. É assim que você vai construir a sua disciplina. E tem mais uma coisa super importante que vai te ajudar a se manter constante nos treinos, que é se organizar pra planejar a sua rotina de treinos de forma estratégica pra você conseguir ter o máximo de resultado no mínimo de tempo possível. E esse é o gancho pro nosso próximo capítulo. Bora conferir? Escrevendo esse roteiro, eu tava pensando que apesar de tudo, apesar de ser difícil começar a se exercitar, e mais difícil ainda se manter constante nos treinos depois disso, criar um planejamento e dividir os treinos pra otimizar os resultados é a parte mais complicada. Se você não tem um profissional pra te ajudar, leva um tempo pra você estudar como fazer as coisas e como fazer do jeito certo. Porque aqui é bem, bem delicado. Qualquer errinho ou exagero, você acaba tendo risco de se lesionar. Por isso eu quero que você preste bem atenção agora nessa parte com planejamento de treinos, beleza? Então, bora lá! Vamos começar conversando um pouco sobre como funciona o emagrecimento. E é importante que você saiba isso, porque a maioria das pessoas comete um erro que talvez você também esteja cometendo. E se você comete esse erro, você pode se matar de treinar, que mesmo assim você nunca vai conseguir nenhum resultado. Então, vamos lá. Bom, pra conseguir emagrecer, você precisa ter um déficit calórico, que é quando você consome uma quantidade de calorias menor do que o seu corpo gasta com as atividades normais do dia a dia. Quando isso acontece, quando você consome menos calorias no seu dia do que o seu corpo gasta, o seu organismo precisa tirar energia de algum lugar pra conseguir sobreviver. Daí acontece no seu organismo um processo que a gente chama de lipólise, que de maneira bem simplificada pra você entender, é quando o estresse do déficit calórico na sua dieta ou do seu treino faz com que o seu organismo libere alguns hormônios que são transformados em enzimas, e essas enzimas quebram a gordura que você tem no seu corpo, e essa gordura é usada como fonte de energia pro seu organismo. Ficou confuso? Não entendeu nada? Eu sei, é complicado. Mas o que você precisa saber é que quando você tem um déficit calórico, o seu organismo usa a gordura que tá no seu corpo como fonte de energia. É assim que você consegue emagrecer. E aqui entra o erro que eu tinha te comentado. Lembra que eu falei que pro déficit calórico acontecer, você precisa consumir menos calorias do que o seu corpo gasta diariamente? Pois então, se você começou a treinar, mas não regulou a sua alimentação, não adiantou de nada, porque você só vai emagrecer se você consumir menos calorias do que o seu corpo gasta. Por isso, muitas pessoas treinam, treinam e treinam, mas não conseguem resultado nenhum. E observe que eu falei, você precisa consumir menos calorias do que o seu corpo gasta. Você não precisa comer pouco. Aqui entra outro erro. Restringir muito a alimentação não é a melhor estratégia pra você conseguir emagrecer, não. Você consegue emagrecer comendo muito,
muito bem sem passar fome, compensando essas calorias a mais consumidas na alimentação no seu gasto calórico durante o treino. Obviamente, acho que eu nem preciso dizer isso, não é pra comer um combo de 2.000 calorias no McDonald's e tentar compensar isso no treino no dia seguinte. Mas você consegue ir fazendo esse balanço pra não precisar restringir muito a alimentação. Porque se você restringe muito, é muito provável que você não consiga manter essa restrição por muito tempo. E acabe em algum momento explodindo e comendo muito mais do que você deveria. É por isso que alinhando a dieta com o treino, é muito mais provável que você tenha um emagrecimento saudável e mantenha essa perda de peso a longo prazo, do que se você só fizer a dieta e não treinar. Com isso, você não vai sofrer com o efeito sanfona ou o efeito rebote. Mas enfim, esse papo sobre déficit calórico a gente já teve no primeiro vídeo do projeto. Pra saber mais, eu recomendo que você assista esse vídeo se você não assistiu ainda. O link tá aqui na descrição e também no primeiro comentário fixado. Como eu já te expliquei, pra emagrecer, você precisa ter um déficit calórico, consumindo menos calorias por dia do que seu corpo gasta. E se exercitando regularmente, você consegue aumentar esse seu gasto diário de calorias. Pensando nisso, esse planejamento de treinos que eu separei pra você tem um foco em exercícios de cardio, que são os exercícios que aumentam bastante o seu batimento cardíaco, fazendo você gastar mais calorias. Eles são os mais eficientes pra você aumentar bastante a sua queima calórica. Você também consegue aumentar bastante o seu gasto calórico com outros tipos de esportes, outras atividades. A musculação, por exemplo, é uma das melhores, se não a melhor atividade pra você conseguir emagrecer. Mas, por conta da facilidade, da praticidade, a gente vai focar aqui nos treinos de cardio, beleza? Porque, por exemplo, treinando em casa, se você quer um trabalho de uma musculatura muito isolada, como é possível ter na musculação, você não consegue ter esse tipo de estímulo sem todas as máquinas específicas da academia. Um treino de bíceps, por exemplo. É muito difícil você emular em casa o trabalho de uma rosca direta com a facilidade, com o conforto que uma barra W te dá, por exemplo. Ou emular em casa o trabalho de uma rosca Scott. Enfim, não é que você não consegue ter resultado treinando em casa, você consegue, mas a facilidade que os equipamentos da academia te dão pra um treino mais direcionado é assim, outro nível. Por isso a gente vai focar aqui nos treinos de cardio, beleza? Então vamos lá, a gente vai trabalhar aqui com um treino ABC. Mas o que é um treino ABC? Bom, a gente vai treinar no dia A um primeiro grupamento muscular, no dia B um segundo, no dia C um terceiro. No dia A a gente vai fazer ombros, peitoral e tríceps, no dia B costas e bíceps, e no dia C quadríceps, posterior de coxa, glúteos e panturrilha. Aqui ficou faltando os músculos da região do core, do abdômen, mas além de eles já trabalharem na estabilização do seu corpo enquanto você tá exercitando todos os outros grupamentos musculares, seja superiores ou inferiores, principalmente inferiores, a gente vai colocar aqui uns exercícios para essa musculatura dividida entre os treinos ABC. Tá, mas qual é a mágica dessa divisão? O primeiro ponto é que essa divisão engloba os músculos em grupamentos musculares que quase sempre tem um trabalho sinérgico. Ah, como assim? Não entendi. Calma, amigo, eu te explico. Se liga nesse exemplo. A maioria dos exercícios que envolvem o trabalho do peitoral também envolvem o trabalho dos seus ombros e do seu tríceps. Em uma flexão de braço, o trabalho muscular principal vem da união desses três músculos. Do mesmo jeito que acontece em um agachamento, você tem um trabalho em conjunto do seu quadríceps, do seu posterior de coxa, dos seus glúteos e das panturrilhas para fazer o movimento. Então, esse é o primeiro ponto. Os músculos estão divididos em grupamentos junto com outros músculos que geralmente trabalham junto com eles. Mas o segundo ponto, que talvez seja mais importante que esse primeiro, é o descanso de todos esses grupamentos musculares. A vida saudável é composta por três pilares: a alimentação saudável, a rotina de treinos e o mais importante é o seu sono e o seu descanso. O ponto do treino ABC é que enquanto você está treinando um grupamento muscular, ele vai ter o tempo de descanso adequado até você trabalhar ele novamente. Se, por exemplo, você trabalhar o grupo A na segunda-feira e continuar os trabalhos com o grupo B na terça-feira e o grupo C na quarta, você só vai trabalhar o grupo A de novo na quinta-feira e assim sucessivamente. Esses dois dias de descanso são na maioria das vezes o tempo que aquela musculatura leva pra se recuperar por completo até você estimular ela de novo. E é por isso que a divisão ABC funciona tão bem. É a divisão que a maioria das academias usam. Bom, agora você já sabe que essa divisão de treinos é perfeita pra você conseguir emagrecer. A divisão em ABC, com o dia A pros ombros, peitoral e tríceps, o dia B pra costas e bíceps e o dia C pra perna completa. Mas, lembra que mesmo com essa divisão dos treinos por grupamentos musculares, o foco são os exercícios que aumentam bastante o seu gasto calórico, já que por causa das limitações de treinar em casa, a gente não consegue ter um estímulo muito específico para cada músculo individualmente. Tá, agora vamos ver como é que fica esse planejamento na prática. Eu não posso te passar uma ficha de treinos completa, porque eu não sou profissional formado em educação física ainda, mas eu posso te passar uma lista de exercícios pra você montar a sua própria ficha de treino. Então presta bem atenção agora. O treino vai ser dividido em duas partes. A primeira parte são os exercícios focados no gasto maior de calorias, os exercícios de cardio. E a segunda parte são os exercícios com foco no trabalho muscular um pouco mais localizado. Então como fica isso? Se você é iniciante, eu recomendo que você faça o treino ABC dividido em 3 dias da semana, com um dia de descanso entre os dias de treino. Se você é iniciante, não precisa fazer muito mais que isso pra conseguir ter um resultado legal. Você ainda vai estar se adaptando e é legal que você respeite o seu corpo. Você pode acabar se machucando se quiser forçar ele a mais do que ele aguenta. Mas, se você já é mais avançado, você pode fazer o treino de segunda a sábado e descansar no domingo. Dito isso, agora que você já sabe qual é a melhor forma de dividir o seu treino, vamos para a lista com os exercícios, para você conseguir montar aí o seu treino de fato. Começando pelo treino A. Aqui vão as primeiras opções de exercícios com foco no gasto maior de calorias. Corrida estacionária,
elevação de joelhos, elevação de tornozelos, abdominal cruzado, abdominal cruzado unilateral, abdominal supra, e abdominal infra. Agora os exercícios com foco nos grupamentos musculares. Para o peitoral, algumas opções são flexão de braço, flexão de braço com impulso, flexão de braço inclinada, essa aqui tem um trabalho com ênfase maior na parte superior do peitoral. Flexão de braços declinada, essa aqui tem uma ênfase maior no trabalho inferior do peitoral. Flexão de braço diamante, essa aqui tem um trabalho maior do tríceps, alivia mais o trabalho do peitoral. Flexão de braço ampliada, essa aqui tem um trabalho maior de peitoral, alivia o trabalho do tríceps. Você pode usar o joelho em todas essas variações se o exercício estiver muito difícil para você, menos na flexão declinada, claro. Para o tríceps, a gente tem aqui o tríceps no banco e o mergulho no banco. Para os ombros, rotação de ombros no sentido horário, rotação de ombros no sentido anti-horário. Vamos agora para o treino B. Aqui vão as opções de exercícios com foco no gasto maior de calorias. Pula corda. Polichinelos. Burpee. Burpee mais incompleto. Prancha. Prancha lateral. Abdominal tesoura. E abdominal remador. Para as costas agora, Superman. Superman unilateral. Alongamento gato cobra. Agora pro bíceps. Como eu tinha te falado, é difícil ter um trabalho mais focalizado pro bíceps treinando em casa só com o peso do corpo. Você pode tentar improvisar o trabalho de um rosca direto usando alguns pesos, como uma garrafa pet cheia ou um saco de areia. Outro exercício que também trabalha bem o bíceps é a barra fixa e todas as suas variações. Mas esse aqui é um exercício um pouco mais avançado. E talvez você nem tenha a própria barra pra poder fazer o exercício. Além de, como eu te falei, é um movimento um pouco mais avançado. Se você é iniciante, eu recomendo que você pule esse aqui. Agora indo pro treino C. Aqui vão as opções de exercícios com foco no gasto maior de calorias. Passada lateral. Corrida tesoura. Escalador. Escalador borboleta. E perdigueiro. Para o quadríceps e o posterior de coxa agora. Agachamento. Agachamento com salto. Agachamento sumô. Avanço. Afundo. Afundo lateral. E agachamento isométrico. Para os glúteos, ponte. Elevação pélvica. Agachamento búlgaro.
glúteo quatro apoios, mas com a perna estendida. Glúteo quatro apoios, mas com a perna flexionada. E adução. E fechando para as panturrilhas. Panturrilha livre. Panturrilha livre, sumo. Ok, você já tem a lista com os exercícios. Como eu recomendo que você monte o seu treino? Para iniciantes, eu recomendo que você escolha de 1 a 2 exercícios com foco em queimar calorias. E mais um exercício com foco em cada músculo específico daquele grupamento do dia. Fazendo 2 séries de cada exercício, com mais ou menos 30 segundos de duração de cada série. E um tempo de 1 minuto de descanso entre cada série. Então ficaria mais ou menos assim na prática. Um exemplo de treino A. Você faria 2 séries de 30 segundos de corrida com elevação de joelhos. 2 séries de 30 segundos de toque de tornozelos. Esses dois exercícios com foco em queimar calorias. 2 séries de 30 segundos de flexão de braço. Esse aqui é focado no peitoral. 2 séries de 30 segundos de tríceps no banco. Esse aqui é focado no tríceps. 2 séries de 30 segundos com rotação de ombros no sentido horário. Esse aqui é focado nos ombros. Lembrando de dar 1 minuto de intervalo entre cada série. Continuando, agora para os intermediários. Eu recomendo que você escolha 2 exercícios ou 3 com foco em queimar calorias. E mais 2 exercícios com foco para cada músculo do grupamento muscular. Fazendo 3 séries de cada exercício. Com mais ou menos 45 segundos de duração de cada série e um tempo de descanso de 1 minuto entre cada série. Então ficaria mais ou menos assim. 3 séries de 45 segundos de pula corda, 3 séries de 45 segundos de polichinelos, 3 séries de 45 segundos de prancha, 3 séries de 45 segundos de Superman, 3 séries de 45 segundos de Superman, só que unilateral, 3 séries de 45 segundos de rosca direta e 3 séries de 45 segundos de rosca alternada. Lembrando que o tempo de descanso entre cada série ainda é 1 minuto e a divisão fica com os 3 primeiros exercícios com foco no gasto calórico e os 4 últimos com foco em um trabalho muscular um pouco mais direcionado. E pra você, meu amigo mais avançado, eu recomendo que você escolha 3 ou 4 exercícios com foco em queimar calorias e mais 3 exercícios com foco por músculo do grupamento muscular, fazendo 4 séries de cada exercício, com 1 minuto de duração de cada série e o tempo de descanso de 1 minuto entre cada série. Então ficaria mais ou menos assim na prática, agora usando de exemplo o treino C. 4 séries de 1 minuto de corrida estacionária tesoura, 4 séries de 1 minuto de escalador, 4 séries de 1 minuto de escalador borboleta, 4 séries de 1 minuto de agachamento, 4 séries de 1 minuto de agachamento com salto, 4 séries de 1 minuto de agachamento sumô, 4 séries de 1 minuto de ponte, 4 séries de 1 minuto de elevação pélvica, 4 séries de 1 minuto de glúteo 4 apoios, 4 séries de 1 minuto de elevação de calcanhar e 4 séries de 1 minuto de elevação de calcanhar sumô. E assim ficariam os 4 primeiros exercícios com foco em gastar bastante calorias, os exercícios 5, 6 e 7 com foco no quadríceps e no posterior de coxa, os 8, 9 e 10 com foco nos glúteos e os últimos com foco nas panturrilhas. Bom, um dos motivos que eu separei o planejamento e a divisão de treinos desse jeito, te dando as opções de exercício para que você escolha qual você vai colocar no seu treino, é que às vezes a gente consegue ter o mesmo resultado trabalhando com exercícios diferentes. Então não tem por que você insistir muito em um exercício específico que às vezes te gere algum desconforto, ou que você não gosta de fazer por algum motivo, só para ter um resultado. Então por isso eu te dei aqui várias opções diferentes, para você ter essa oportunidade de trocar um exercício que você não se sente tão bem fazendo. Você não precisa também seguir à risca tudo que eu falei hoje aqui no vídeo, é mais para você ter um aluno luz de como conseguir montar o seu treino sozinho em casa. Eu vou lembrar você mais uma vez que é importante você dar uma passada no médico antes de fazer qualquer tipo de exercício físico e também, se possível, você fazer tudo acompanhado por um profissional de educação física. É como eu te disse no vídeo passado, não sei se você assistiu. Em um mundo perfeito, todas as pessoas conseguiriam fazer tudo com o acompanhamento de um personal, mas não é todo mundo que tem o orçamento para conseguir ter esse tipo de acompanhamento. Então o objetivo aqui é que você tenha uma luz para você conseguir fazer tudo sozinho ou sozinha até você ter condições de conseguir ter alguém para te acompanhar. Enfim, o vídeo de hoje vai se encerrando por aqui. Foi um conteúdo bem denso. Eu espero que você tenha conseguido absorver tudo. Deu bastante trabalho pra fazer. O meu notebook quase se foi com Deus pra conseguir exportar esse vídeo. Então, se você curtiu, por favor, não esquece de deixar o seu like aqui no vídeo antes de ir embora. E é claro, se inscreva aqui no canal pra não perder os nossos próximos conteúdos e as próximas partes do projeto Seca 2023. O link pros outros vídeos do projeto, mais o link pro outro vídeo que eu citei hoje e também o link pra playlist completa do projeto. Todos esses links tá tudo aqui na descrição e no primeiro comentário fixado. Dá uma conferida que eu te garanto que você não vai se arrepender. Lembrando, qualquer dúvida que você tiver, pode deixar aqui nos comentários. Ou se você preferir e quiser bater um papo comigo, entra aqui em contato com a gente pelas nossas outras redes sociais. Dito isso, o vídeo de hoje termina por aqui. Eu te vejo no nosso próximo vídeo.